crise. Em caso de crise, o caso é Jabá. São dois nomes a representar. Madruga, Yo-Yo. Gabriel, na grelha dos lambas. Na cafeteria tá uma pitira, não vai dançar. Tira. Na cafeteria tudo só pedinha, não vai dançar. Da macrobanza, tira. Macrobanza, macrobanza, tira. Macrobanza, na cafeteria tá uma pitira, não vai dançar. Tira. Na cafeteria tudo só pedinha, não vai dançar. Da macrobanza, tira. Macrobanza, macrobanza, tira. Macrobanza, macrobanza. Na grelha, na preferia tá uma pedida, não vai.